Você conhece a Confraria 041? A Confraria 041 é uma comunidade para quem quer aproveitar a cidade, fazer bons negócios e ainda economizar. É uma plataforma para juntar pessoas que querem conhecer novos lugares e empresas que buscam novos clientes. Venha ser um confrade. Acesse o nosso site e fique por dentro. Confraria041.com.br. Fique ligado nas nossas redes sociais e acompanhe as nossas promoções. Venha ser o confrade Confraria 041. Bom dia, amigos e amigas da Tribuna do Paraná. Uma ótima quinta-feira para você. Vamos de notícia, vamos de informação, vamos de previsão do tempo. Chove neste momento na capital paranaense. Segundo o CIMEPAR, a mínima para esta quinta-feira é de 11 graus e a máxima de 18. A temperatura cai neste final de semana, mas a chuva deve dar lugar ao sol já nesta sexta-feira. A mínima será de 4 e a máxima de 11. Vamos de notícia. Neblina forte provoca sequência de acidentes na BR-277 com 3 mortes. Colisões em postes causaram prejuízos de mais de 1 milhão a Copel só em Curitiba. O corpo fala. Diz advogado, após a reconstituição da morte de Felipe Lourenço, uso de máscaras em aviões e aeroportos deixa de ser obrigatórios no Brasil. Tudo isso e muito mais você confere em tribunapr.com.br. Galerinha, até a próxima!